Lain. Sabe, eu te acho muito bonita, mas quer dizer, não que seja só um lance físico. Entende? Eu acho que é uma coisa meio metafísica, uma coisa que transcende a união dos nossos universos. O que eu quero dizer é que eu gosto de você de verdade, pelo que você é. E desde quando a gente começou a se encontrar por acaso, eu não é que eu venho te seguindo, assim, a gente vem... Fale menos, Line Mais. Você diz muito mais com os milhares de stickers do Line. Baixe agora!